Olá pessoal, boa tarde. Aí eu voltando aqui novamente para mais uma matéria, trazendo vocês aqui para mostrar para vocês mais uma casa aqui esquecida no tempo. É bem logo lá embaixo essa casa, bem logo lá embaixo, bem lá no fundão lá, tá bom? Um carregadorzinho não muito legal, muito bom, um carregadorzinho bem abandonado por aqui. E você pode ver que do lado aqui tem um cafezal. Cafezal aqui que deu muito café antigamente. E hoje tá aqui no mato, né? Pararam de mexer no café, né? Então agora ninguém mais toca esse café. É uma lavoura bonita, né? De café. E vamos seguindo ali, vamos seguindo. E essa terra aqui é um sítio um pouco grande. Não sei quantos alqueires que é. E logo aqui você vai ver um milharal. O cara plantou milho aqui, ó. Olha o milho que tem aqui plantado, olha só. Já tá maduro. Já tá bom de fazer uma polenta. Uma polenta não, fazer um curau, né? E fazer uma pamonha, um bolo de milho, hein? Muito bom, hein? Bastante milharal plantado aqui para baixo. E vamos descendo aqui. Lembrando a vocês aí que ainda não é inscrito no canal, que tá chegando agora, deixar seu like, deixar seu comentário, né? Muito obrigado mesmo pela audiência, pelo carinho de todos vocês, hein? Então vamos seguindo aqui a nossa ida até a casa abandonada. Logo aqui tem uma casa, mas parece que aqui deve ter moradores. Vamos seguindo aqui. Tá balançando um pouquinho que eu tô aqui imóvel dentro do carro. Então aí balança um pouquinho, né? Mas vamos que vamos, mostrando para vocês aí relíquias do passado. O nosso perfil aqui é mostrar para vocês coisas da roça, né? Olha só. Olha o braquiarão que tá aqui, cara. Tomara que passe aqui, né? Na volta, né? Tá feio aqui. César não vai conseguir chegar até essa casa. O mato aqui tá quase cobrindo o carro. A braquiária tomou conta aqui, gente. Então vamos continuar. Tá um pouco escuro aqui a imagem. Deixa eu ver se eu consigo. Uma imagem tá boa. Eu acho que tá melhor. Então vamos seguindo em frente, gente. Vamos seguindo em frente e ver se nós vai até a casa lá, rapaz. A casa tá um pouco longe. E o milharal continua aqui, ó. Olha o milharal aí. E é mato para um lado e outro. Vamos ver se nós conseguimos ir até essa casa aqui. Mostrar pra vocês aí, tá? Quero mandar um abraço aí para o Lourinho Aventuras. Abraço, Lourinho Aventuras. Lourinho Aventuras tá sempre aí assistindo os nossos vídeos, nossas matérias, né? Um alô também para o canal Divina Rodrigues também, que tá sempre assistindo aí as nossas matérias, nossos vídeos, né? Canal Divina Rodrigues. Olha só, gente, será que nós vamos afastar de ré aqui? Eu acho que não tem nenhum lugar para afastar de ré. Tá feia a coisa aqui, viu? E olha o milharal aí, ó. Bonito, né, gente?
Então vamos, gente, vamos para mais essa aventura aí, ó. Vamos chegar até a casa lá. Vamos ver se nós conseguimos chegar lá na casa, hein. Nós vai ter que deixar o carro por aqui mesmo. Vamos ter que deixar o carro por aqui mesmo. Vamos ver se nós conseguimos ir a pé lá. Tá bom? Deixa eu descer aqui. A casa fica logo ali embaixo, ó. Mas meio do lado assim. Vamos ver se nós conseguimos ir lá. Me acompanha, gente. Vamos nessa. É, gente, tá feio aqui, hein? Tá feio aqui. Eu pensei que tava limpa a estrada aqui, mas não tá não. Olha que capim tá aqui. Será que nós conseguimos chegar lá? Vamos ver se nós conseguimos chegar até essa casa, hein? Muito alto o capim aqui. Muito perigoso aqui, mato, hein? Olha o capim, gente. Logo aqui tem um pomar aqui, ó, que pertence à casa aqui, ó. Tá tudo abandonado, tudo no mato, hein? Do lado de lá tem uma fazenda. Consigo mostrar pra vocês lá. Aqui tem um gadinho lá, ó. Só. Quero mandar um alô aí para o seu Arcanjo Brasílio. Seu Arcanjo Brasílio. Toda a família Brasílio, hein? Seu Arcanjo Brasílio. Tempo atrás a gente fez uma divulgação lá da casa que ele nasceu. Da casa que morou os avós dele. E morou o pai dele, hein? Família toda ali. Tem uma grande história ali. Já tá aí o canal, o vídeo. A matéria tá feita aí no canal. É só vocês dar uma chegada lá e olhar lá. Ficou muito boa, viu? É a casa do vovô. Vai procurar lá a casa do vovô. É isso mesmo, né? Lá no canal Porto TV Santos. Tem hora que dá uma escurecida aqui a imagem. Então tem que de vez em quando tem que dar uma mexida, gente. Olha lá a casa lá. Essa casa aqui, para falar para vocês, eu tive aqui uma época atrás. Eu fiz uma pequena matéria aqui. Veio eu e o Paraíba, tá? E agora eu tô voltando sozinho depois de muitos meses aqui, ó. Mais de um ano. Até quando na época que nós veio estava bem limpo aqui, ó. Olha como tá isso aqui. Olha só. Olha só, eu vim por aqui, gente, olha. Tomou conta o mato aqui, ó. Aqui tem um pomar. Laranja, goiaba, né? Muito bom. Lugar gostoso de criar as coisas, né? Essa casa aqui deve ter uns 40, deixa eu ver, 40 não, deve ter uns 60 anos que tem essa casa aqui, que eu me lembre. Deve ter uns 60 anos. Tá bem abandonada, hein? Olha lá a casa lá. Essa é a casa. A casa que já morou bastante gente aqui. Na época da safra da uva. Aqui, esse sítio aqui tinha muita uva antigamente. Vamos só chegar para cá. Tentar entrar na casa aqui e mostrar para vocês aqui. Olha o pomar aí, gente. O pomar aqui tem bastante fruta. Tem um pé de fruta aqui. Eu não sei que fruta que é essa aqui, rapaz.
Se vocês conhecerem essa fruta aqui, deixe no comentário aí, ó. Olha lá. Se vocês conhecerem, deixa aí no comentário. Se vocês conhecerem essa fruta aqui, ó. Tá carregado, hein? Tem pé de pitanga, pé de manga, laranja, limão. Tem bastante fruta aqui. Então, se vocês conhecerem essa fruta aqui, ó, aí vocês falam aí, tá? Parece uma goiaba agora, né? Mas ela fica grande. Fica quase o tamanho de uma laranja. E ela é azedinha. É bem azeda, hein? Olha como tá carregado o pé aqui, ó. Pera aí, gente, escutei um barulho aqui. Eu escutei um barulho aqui, viu, gente? Parece que foi batendo porta na casa aqui, ó. Será que tem alguma porta? Foi vento que bateu a porta ali? Vamos entrar com cuidado aqui que vai lá saber da onde que veio esse barulho, hein? Deixa eu ver um pé de manga aqui, ó. Essa é a manga espada. Ó, é a manga espada. Muito boa. Então aqui é a lateral da casa. Vamos entrar na casa aqui? Vamos entrar com cuidado que agora eu fiquei meio cabreiro, viu, gente? Escutei um barulho bem no fundo da casa aqui. Vamos entrar aqui. Mais uma vez um abraço aí, um alô aí para o Lourinho Aventuras. Lourinho Aventuras também faz matérias de casas antigas, casas abandonadas. Ele mora no estado do Ceará. Um abraço para ele, também para sua esposa, toda a família. Lourinho Aventuras, parabéns aí pelas matérias, viu? Sempre assisto você e pedir para o pessoal aí assistir aí o canal Lourinho Aventura. Tem boas matérias de casas antigas também. Aqui é uma área, né? É uma área, é uma casa simples, mas é uma casa que tá aqui sem morador, esquecida no tempo. Tá abandonada, hein? Vamos abrir aqui. Aqui é a sala. Tomar cuidado, olhar pelo chão. Como tem mato aqui bastante em volta da casa, tá abandonado. Perigoso cobra. Bichos peçonhosos entrar aqui, hein? Forrada de forro, de pinho. Aqui tem um quarto aqui na lateral aqui da sala. Tá meio escuro, né? Lá é indo pra cozinha. Deixa eu ver aqui um corredorzinho. Lá é um banheiro, gente. Esse aqui. Aqui tem outro quarto, só que tá escuro. Não dá nem para abrir. Aqui é um banheiro. Aqui é cozinha. A cozinha aqui, ó. E é grande, hein? Casinha grande. Tem 3, 4, 5 cômodos. Porque tem mais um cômodo aqui, ó. Só que tá escuro. Opa, espera um pouquinho. Acho que eu vi algo aqui dentro desse quarto, hein? No chão. Ele não tem nenhuma luz aqui. Tá escuro. Aqui a pia. E a cozinha grande, hein? Aqui tem outro cômodo.
acesso para mais um cômodo aqui embaixo. É sinistro, hein? Almofadinha de criança, sofazinho de criança aqui. Vamos voltar aqui. Pera aí, gente. Deixa eu ver, parece que eu escutei mais um barulho nesse quarto, hein? Vamos com cautela aqui nesse quarto aqui. Eu escutei algum barulho aqui dentro do quarto. Acho que foi o mesmo barulho que eu escutei lá fora. Mas nem vou entrar nesse quarto aí. Sinistro esse quarto aqui, viu? Sinistro. Aqui a porta da cozinha, saindo para fora, pros fundos. Aqui tem um tanque de lavar roupa. Olha o matagal que tá aqui. Matagal, gente. A vegetação tá tomando conta aqui da casa. Não dá nem pra sair pra fora da casa direito, que não tem espaço para andar devido ao mato, hein? Logo lá na frente dá pra você ver o pasto lá também com os gados. Olha lá. Sítio dos Brasílios. Família Brasília, uma família muito grande, né? Uma família muito bacana. Família Brasília. Vamos voltar aqui de novo. Vamos entrar aqui pra nós coisar, né, gente? Vamos entrar aqui. Opa. Que isso, gente? Vocês escutaram, gente, esse barulho? Vocês escutou esse barulho, gente? A hora que nós foi entrando na cozinha aqui. Gente, vamos cair fora daqui. Vamos cair fora daqui porque tá estranho esse negócio aqui. Barulho 2 vezes. Escutei barulho 3 vezes nessa casa. Esquisito mesmo. Outro barulho, gente, aqui. Tem alguém aí? Vamos cair fora. Vamos cair fora aqui. Um barulho esquisito aqui, viu, gente? É isso aí, gente. Vamos finalizando por aqui, ó. Esse barulho aqui não dá pra encarar não, viu? Muito mato aqui. Muito mato. E parece que eu vi coisa aqui dentro dessa casa. Barulho, alguma coisa caindo. Vamos caindo fora, gente. Tá aí, gente, vamos finalizando por aqui mais essa matéria. Agradecendo a todos vocês por ter me acompanhado nessa matéria. Ter trazido vocês aqui para ver mais uma casa esquecida no tempo aqui na área rural. Então vamos ficando por aqui, gente. Um abraço para todos. É a Porto TV Santos mais uma vez trazendo, resgatando coisas do passado, relíquias esquecidas no tempo para vocês que nos acompanham. A apresentação aqui de João Santos pela Porto TV Santos. Um abraço, gente. Até a próxima aventura, se Deus quiser, com sua audiência. Até mais. Tchau, tchau.